Vai, explica aí. Quando a máquina tá com vazamento de água, o cliente reclamou que tá com vazamento de água e barulho no rolamento. O que aconteceu? Então, resumidamente, pode ter sido o retentor, certo? O retentor vai aqui nessa parte aqui, entendeu? Se ele tiver meio que, como essa parte aqui do tubo meio que já está desgastada, vai desgastar junto o retentor também. E meio que não vai ficar prensado, vai criar meio que uma folga. Nisso a água pode ficar entrando nele e vai vazar pelo aqui, ó. Tanto vai ficar caindo água aqui no tubo, pode pegar até aqui na caixa da... Tá, ele pode vazar por cima, onde tem esses rasgos, ou pode cair água aqui. Mas o maior sintoma que está com vazamento de água no retentor é quando a máquina vai centrifugar e faz barulho. Fez aquele barulhão, é que você já sabe que o retentor está dando infiltração pro rolamento, ó. Certo. E aí está dando um vazamento de água. Tá. Agora quando enche a caixa de engrenagem de água, o que aconteceu? Então, significa que essa parte aqui já está toda estragada já, que é o eixo, já está tudo estragado. Aí que a água pode entrar por aqui, pelas aberturinhas assim. Isso. Aí que acontece, a água vai descendo, enche na caixa de engrenagem, né? Aí daí, quando enche a caixa de engrenagem, junto com a caixa de engrenagem vai estar junto com o óleo, nisso vai transbordar, meio que vai subir tudo o óleo junto com a água para cima. Tá. E pode manchar a roupa e Você tudo. falou, vou te corrigir aqui, tá? Você falou que aqui tá tudo estragado. Não necessariamente, o eixo pode estar bom, cromado, e mesmo assim o retentor ter dado danificado. Aí vai entrar água, vai encher a caixa de engrenagem de água. Aí ela vai acontecer isso aqui, ó, quando enche a caixa de engrenagem de água, ó. Tá? Ela vai enferrujar as engrenagens e o eixo. Então, se ela entra água aqui, pode ser que o cliente reclame que está subindo óleo. Aí você vai falar, tá subindo óleo manchando a roupa, porque vai voltar. Vai chegar uma hora que vai voltar. Vai chegar uma hora que vai parar também, porque não vai ter mais óleo na caixa. Esse eixo, quando está desse jeito, a máquina não vai fazer o movimento de lavar. Esse agitador não vai lavar. O cliente vai reclamar que a máquina não está lavando. É porque já desgastou o eixo e já desgastou aqui também, ó. Então aqui ela não lava. Retentor do tubo da infiltração para dentro da caixa de engrenagem, enche a caixa de água, pode danificar as engrenagens e o eixo. Quando dá vazamento no retentor do câmbio, ele cai em cima do rolamento, aí começa a fazer barulho. Certo.